O goleiro Bruno Fernandes, condenado pelo assassinato da ex-amante Elisa Samude, do sequestro do filho da jovem, foi transferido hoje para a unidade prisional de Santa Luzia. O goleiro que está preso desde 2010 cumpria pena no complexo penitenciário Nelson Gri em contagem, de onde saiu escoltado nesta tarde. De acordo com a Secretaria de Estado de Defesa Social, Bruno foi transferido para a PAC após determinação judicial. O método APAC é conhecido pela humanização no cumprimento da pena e pela participação dos condenados nos serviços de segurança, limpeza e administração dos presídios. A Polícia Federal realizou hoje pela manhã no sul do estado uma operação que investiga a entrada ilegal de combustíveis em Minas Gerais. A operação Mandrake 2 foi realizada pela Polícia Federal simultaneamente em três cidades do sul de Minas, Vaginha, Três Pontas e Poços de Caldas. A Polícia Federal cumpriu ao todo oito mandados judiciais de prisão temporária, condução coercitiva e busca e apreensão. A ação é uma continuação da operação realizada em março de 2015 e investiga a entrada ilegal de combustíveis em Minas com a utilização de notas fiscais falsas, feitas em nome de postos do Estado de São Paulo. Nessa etapa, representantes legais de 12 postos de combustíveis foram intimados por terem sido flagrados com combustíveis adulterados na primeira fase da Operação Mandrake. Os responsáveis podem responder por crime contra as relações de consumo, com pena de dois a cinco anos de reclusão. Um homem foi preso com mais de duas toneladas de maconha dentro do carro durante uma abordagem da Polícia Militar Rodoviária no sul do estado. Os 2.410 quilos estavam sendo transportados em uma carreta bitrem com placas do município de Cascavel, no Paraná. O veículo foi parado durante uma operação de fiscalização realizada em frente ao posto policial. Durante a abordagem, os militares perceberam que o motorista, Mário Luiz Artuzzi, de 48 anos, estava bastante nervoso e suspeitaram da atitude. E tinham razão. Os tijolos de maconha estavam dentro de sacos junto com farinha de mandioca. O motorista foi preso controladores de todo o país, juízes, membros do Ministério Público, delegados e outros especialistas debatem até amanhã aqui na capital o controle e o combate à corrupção. A 11ª edição do Encontro Nacional de Controle Interno neste ano está sendo realizada em Belo Horizonte. Foram quase mil inscritos interessados no tema Controle e Transparência contra a Corrupção. Durante dois dias, alguns dos maiores especialistas no controle e combate à corrupção estarão reunidos discutindo os atuais desafios relacionados ao tema. Nós precisamos ter o cidadão como aliado no combate à corrupção. Nós precisamos garantir efetivamente que cada ato praticado seja identificado e punido exemplarmente. Com isso, nós conseguiremos resgatar a confiança nas instituições públicas. Em Minas Gerais, o controle e o combate à corrupção receberão um sistema operacional. A novidade deve ser implantada já no ano que vem. É justamente buscar identificar se o servidor público, se o agente público, né, incluindo os agentes políticos, se esse eh, agente possui um patrimônio compatível com o salário que recebe. Isso nós vamos fazer utilizando um sistema apropriado, uma metodologia que envolve o cruzamento de dados. É, então, é uma metodologia que nós já, já fizemos em São Paulo e vamos trazer para Minas. É uma agenda que mostra a necessidade do fortalecimento dos controles preventivos né, para garantir o uso adequado dos recursos públicos. E o CONAS procura contribuir com essa Agenda, multiplicando os bons exemplos e incentivando esse avanço que a sociedade espera que aconteça. O encontro vai até esta quinta-feira em um hotel na região noroeste de Belo Horizonte. O TRE inaugurou hoje mais um local de atendimento ao eleitor em Belo Horizonte. A partir de agora, quem procurar a Justiça Eleitoral para fazer alistamento, transferência de título, segunda via e atualização dos dados terá as impressões digitais coletadas. Com isso, a identificação dos eleitores já nas eleições de 2016 será feita por biometria. A nova central de atendimento fica na Avenida Cristiano Machado, número 1708, na Cidade Nova. Para mais informações, acesse o site www.tre-mg.jus.br. Por causa da polêmica envolvendo a transferência de leitos, vereadores vão fazer uma visita técnica ao Hospital de Lombérens nesta sexta-feira. A decisão foi anunciada durante uma audiência pública na Câmara Municipal de Belo Horizonte nesta quarta-feira. O motivo da visita são as críticas dos servidores da saúde à intenção da prefeitura. Na ocasião, os parlamentares vão avaliar as denúncias de que a transferência possa causar a redução de leitos e analisar também as críticas feitas às condições estruturais e à superlotação da unidade hospitalar. A transferência do serviço de emergência do Hospital de Lombenes para a nova UPA Noroeste deve ocorrer ainda neste mês. E a Seguir Atlético proíbe a venda de cerveja no Independência, e a gente aproveita para falar da expectativa para o jogo desta noite e as últimas notícias do Cruzeiro também. É daqui a pouquinho aqui no Jornal Band de Minas. Agora são sete e oito. Eu volto em instantes. Continue com.